Essa coisa de morar em apartamento é coisa para quem está começando a vida, jovem, para ganhar dinheiro na cidade e depois morrer de câncer comendo comida enlatada. Você tem que ter um mini sítiozinho para plantar uma pitanga, pintar um abacate, uma banana, poder pelo menos tomar um café da manhã e um jantar sem pagar caro. A CELP é conta rural, o IPTU carro. É barato porque é terreno rural, afastado da cidade. E você pode fazer uma casa simples, com telha ondulina, estrutura de madeira, cerâmica barata, surtida, faz uma pintura artística, já fica outro nível. Mas você tem o que nenhum apartamento tem, que é salubridade, ar puro, tomar sol, vitamina D, você vai pegar uma fruta de manhã pro seu café, toma um sol. Então isso aqui que é vida. Morar em apartamento é coisa para presídio, para detentos. Detentos do capital, prisioneiros do capital. A gente vai puxar só o quê? Um terracinho, aproveitar a casa existente e tá lá. Ó, que daqui a pouco tá dando goiaba na sal. O ser humano nasceu para comer da terra e não para comer dinheiro em concreto. Ó, gente, casa na vibe, a Cami.